ou de casa, dá licença que eu estou chegando. Hoje eu vou contar para vocês a história da fogueira de São João. Diz o povo que Maria, a mãe de Jesus, era muito amiga de Isabel. Elas moravam assim, um perto, longe. Era perto porque dava para ver a casa uma da outra, mas era longe porque tinha que andar a pé mais de 1 hora para sair da casa de uma e chegar na casa da outra. Pois bem, aconteceu que Isabel estava esperando o filho e a sua barriga já estava bem grande. E Maria queria muito ajudar Isabel quando o neném chegasse. Então, elas combinaram assim. Quando chegasse a hora, Zacarias, o marido de Isabel, iria fazer uma fogueira bem grande para avisar a Maria que o bebê estava chegando. E foi assim que sucedeu. Quando Isabel chamou seu marido Zacarias, dizendo que estava chegando a hora, ele acendeu a fogueira que já estava preparada, anunciando o nascimento do menino, que recebeu o nome de João. Maria e José saíram correndo para a casa de Isabel e quando chegaram lá, foram recebidos com uma grande festa. Tinha canjica, pamonha, muito milho assado e em volta uma fogueira. Eles dançaram uma quadrilha bem animada. Sanfoneiro, puxa o fole!